O futebol tem certamente momentos marcantes, históricos, decisivos. Mas o dia a dia, o jogo após jogo, muitas vezes passa despercebido. Embora muitas vezes seja fundamental para explicar o capítulo final. E hoje é mais um destes capítulos intermediários que os jogadores vão escrever. Que espetáculo temos aqui hoje no estádio Antônio Vespúcio Liberti, agora conhecido como Mas Monumental. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Cortou com a pontinha da chuteira. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Passe fora do prumo, hein? Recebeu a bola. Recebeu a bola sem marcação. É o primeiro escanteio da partida. Que beleza, hein? Mandou dali mesmo. Essa pegou no meio da bola. Ele bate muito bem na bola, tem muita técnica. Enfiada, procurando alguém na corrida. Mbappé cruza. E tinha uma pedra no meio do caminho. Vem o passe. Esse foi na medida. O assistente não levantou. Cruzamento para a área. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Que disposição, hein? Apareceu bem na hora. Tchau, Amini! Yarenchuk recebeu o passe. Parece que ele não queria arriscar. Lá vem o lançamento para o outro lado. Se você acabou de ligar a TV, não esquente, não perdeu nada. O Camavinga. O passe não foi bom. E a bola chegou nele. O time conseguiu o contra-ataque. Pode levar perigo. Tomaram de volta. Chutou! Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Golaço! Gol da Argentina! Argentina 1-0. Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu pro abraço. Primeiro mandamento do goleiro: não pode rebater pro meio da área uma bola como essa. A Argentina saiu na frente. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Recebeu o passe. É, não quis saber de brincar. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. O passe saiu ruim. Meteu ali pela direita. Já tomaram a bola de novo. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Mbappé. E acabou indo para o vazio. A defesa afasta o perigo. Meteu um bico nela, lá para frente. Camavinga.
Ronaldo. Foi bem ali na defesa. E ele chega para afastar o perigo. Devry. O Melbourne City precisa mostrar mais vontade agora antes do intervalo. O técnico vai ter que bolar um plano para a segunda etapa. Lá vem o tiro. Golaço! Beleza, marcaram um gol no finzinho do primeiro tempo. Não tem como ser mais fácil que isso, né? Gol feito. Quem sabe faz a hora e esse cara sabe. Tá no lugar certo, na hora certa, com a bola certa, tudo certo. Com a defesa certa pra deixá-lo livre assim. E Arenchuk! Gol! Ele foi lá e não perdoou. E ele marca o primeiro gol no novo clube. Já chegou mostrando toda a sua qualidade. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. E como se esperava, eles... Acabou o primeiro tempo. Uma partida de futebol muito agradável com esses três gols. Os dois times tentaram agredir e chegam para o intervalo com o placar ainda indefinido. Pode ser que a coisa acabe sendo decidida num lance, num detalhe inesperado. Vamos saber daqui a 15 minutos, quando os times voltarem a campo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Apita o árbitro, bola em jogo. Vamos para o segundo tempo. Lugar de perder a bola. O Camavinga. Bola com o Nádia. Boa bola. Não tem impedimento. Segue o jogo. Bola para dentro da área. O Melbourne City tenta novamente usar um jogador que vem de trás. Não é uma coisa que eles fazem sempre. Ele viu uma boa opção na frente. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Teve que devolver a bola. Interceptou bem. Excelente posicionamento. Camavinga. Devry. Nelson Semedo. Alexander Arnold. Chegou no tempo certo. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. A metida de bola. Ronaldo. Tentou um companheiro mais adiantado. Gol! Inacreditável! Um gol contra! Se está realizando um cambio. É uma maldade com o jogador quando ele faz um gol contra. Mas é um acidente do ofício. Duro, muito pior é pro torcedor que tem que aturar essa ainda, né?
Olha só a atrapalhada que ele arrumou. Que beleza! Pelo menos vai deixar o jogo um pouquinho mais interessante. Mas que lambança ensaiada, hein, Milton? Autoria pouco intelectual da jogada, hein? Tem mais é que comemorar. Gol é gol, né? Não importa como é que aconteceu. Mandou a bola pro ataque. A metida de bola. Partiu pra frente, pela ponta direita. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Mandou uma bola enfiada. Ele chegou de carrinho, o juizão olhou e falou: segue o jogo. Belo passe, dominou. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. O Camavinga. Bola enfiada entre a marcação. Yarentchuk. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. A intenção foi ótima, mas na prática... Passou pela defesa, está diante do gol. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Bola direta ali para o Mbappé. O juiz acaba apitando uma falta. Se vai realizar um cambio. Mbappé fez o passe. Recebeu em boa posição na lateral. Madjer! Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. A defesa ficou para trás. Ele teve todo o tempo do mundo. Quando a defesa vacila e deixa um cara desses livre, não tem perdão. Foi falta, nenhuma dúvida. Opa, amarelou para ele. Tem hora que eu não consigo entender o que se passa na cabeça de um jogador. De um comentarista também. Pra que essa falta? Caramba! Está em boa posição. Tchouameni. Ele avança em direção à área. A metida de bola para frente. A posição é boa. A batida. Vai marcar. Gol! Será que ainda cabe mais? O time está passeando em campo. Um golaço sem chances de defesa. Sim, baita finalização. Praticamente mandou o goleiro escolher um canto e colocou a bola onde quis. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. Entrou e marcou. Tem sorte esse cara. Tem estrela esse treinador. Já dá pra dizer que a fatura tá liquidada. Não tem um minuto para respirar. Parece que o foco é sempre o próximo gol. É um time muito legal de assistir. Meteu ali por entre os adversários. Imagina só se ele fura essa bola. O jogo acabou. Olha só que emoção. A alegria fala mais alto nessas horas mesmo. Saíram atrás, mas com muito esforço coletivo viraram o jogo. Lindo de ver. Algum comentário sobre a partida de hoje? Esse é o jogo que melhor representa o futebol. Grande qualidade técnica, individual, tática, algumas jogadas mais duras, mas é tudo aquilo que tem num jogo de futebol que a gente quer ver e acabamos de ver. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.